Olá, amados e amadas, aqui é a Paty da Cigana do Baralho e eu tô aqui hoje para fazer os jogos dos montinhos, né? Baralho Cigano Responde. E hoje o tema é: vivo um triângulo amoroso, ele vai se decidir? Então, se você que vive aí um triângulo amoroso, fique atento em escolher. Tô fazendo esse tema porque tem muita gente pedindo, mas muita gente mesmo. Faz triângulo. Então, tô fazendo porque vocês pediram, tá? Mas antes de eu separar os montinhos, vou falar pra vocês do perfume de Dona Sete Saias. Tem ele grande, tem ele pequeno. Tem ele pra atrair pessoas, né? Ficar mais atraente pro sexo oposto. E tem ele pra trazer o seu amor de volta. Interessados? Só me chamar no WhatsApp, tá? Informações no WhatsApp, tá sempre no lado direito ou esquerdo, o meu contato. Entra lá que eu falo para vocês o valor. E também vou falar para vocês da novidade, que é o descarrego de ambiente. Não tem aí o desodorizador de ambiente? Pois é, esse aqui é o descarrego do ambiente. Esse aqui é de canela. Você faz aquela limpeza na sua casa no dia primeiro, só para canela. Bom, você tá borrifando na casa para trazer prosperidade. E também pode estar fazendo banho. Quando for fazer o banho de canela, você pode pôr algumas gotinhas. Bacana, né? Então, tiver interesse aqui, gente, esse aqui é super barato e compra acima de R$ 100 desse aqui, frete grátis. Já sabe, né? Sempre entrando, vendo, assistindo o vídeo, deixando aquele joinha, que é muito importante para o canal crescer. Porque quando a gente chegar a 10 mil inscritos, vai ter muita, muita novidade aí, tá? Agora eu vou separar aqui. Gente, já tá todo embaralhado, né? Porque vocês podem ver o tamanho do baralho. Então tá todo embaralhado, eu só vou mesmo separar os montinhos. Vai dar pra ver direitinho aqui. Vocês estão vendo que eu arrumei um outro lugarzinho, né? Agora tá mais, pra mim tá melhor. Tem mais espaço. Deu pra colocar algumas coisinhas. Agora se concentre, tá? Escolha entre o montinho da Opala de Fogo. Olha que linda, tá? O segundo montinho do Citrino. Olha que linda, amarelinho. E o terceiro do lápis azul, tá? Então, mentalize, tá? Faça uma oração para a entidade que você tem mais afinidade. Peça a ele que traga iluminação para sua escolha, né? E pense na pergunta: vivo um triângulo amoroso, ele vai se decidir, né? Então, concentre aí, respire fundo 3 vezes. Solta, puxa, solta. Faz uma oração se precisar. Precisa parar o vídeo, dá uma parada no vídeo. Acenda uma vela, tá? Se concentre. Um ambiente tranquilo. E agora eu vou estar tirando. Vamos primeiro para quem escolheu a Opala de Fogo. Deixa eu arredar os outros para cá. Vou tirar 3 cartinhas, tá? Para quem escolheu a Opala de Fogo. 3 cartinhas. Carta dos Lírios. Ó, depois eu vou mostrar aqui. Carta dos Lírios. Carta da Ponte. E carta dos Livros. Agora eu vou mostrar para vocês aqui. Então saiu a Carta dos Lírios, a Carta da Ponte e a Carta dos Livros. Então, a resposta é sim para você que escolheu, tá, a Opala de Fogo. Tá? Ele pensa, estuda aqui, ó, tá estudando, tá pensando sim em decidir por você, tá? Vejo aqui, se decidindo por você, querendo um relacionamento sólido com você, com bases firmes e com muito amor e muita alegria. Então, sim, para quem escolheu o montinho da Opala de Fogo, a resposta é sim. Esse homem ou essa mulher quer sim, vai desfazer o triângulo amoroso, vai optar por você e vai te assumir com um relacionamento sério e com muita alegria. E já tem tempo, tá? Que essa pessoa tá pensando nisso. Aqui, ó, já tem bastante tempo que ele vem analisando, tá? E ele vai se decidir por você.
colocar, vou deixar aqui no cantinho. Para quem agora escolheu o citrino, a pedrinha amarela. Pedrinha maravilhosa, olha que coisa mais linda. Então, para quem escolheu, né, vou tirar também três cartinhas. Carta da montanha. Carta da árvore. Carta do labirinto. Aqui também é assim, só que com algumas condições. Essa pessoa, ela tá muito, mas muito confusa entre você e a outra pessoa, né? E a outra pessoa do triângulo. Então, ela tá muito confusa, ela não sabe se decide por você, o que que tá acontecendo, a cabeça dela tá muito confusa. Só que eu vejo aqui, ó, transpondo as dificuldades, né? Muita dificuldade nesse relacionamento, tá três, ele tá confuso, a pessoa tá confusa, mas eu vejo sim se resolvendo, e aqui, ó, o amor, a colheita dos frutos. Então, sim, só que vai levar um tempo maior, tá? Porque ele ainda tá muito envolvido com a outra pessoa, vai passar ainda por dificuldades. Vejo esse relacionamento, vejo esse triângulo aqui sendo descoberto, tá? Pela outra pessoa que não sabe. Vejo ele sendo descoberto e esse homem ficando com você, te assumindo e tendo uma família que vai render frutos. Tá? Sim, vai demorar mais do que o primeiro, vai ter um pouquinho de confusão, de dificuldade, né? Porque vai ser exposto, mas sim, a resposta também é sim. Deixa eu colocar aqui. E vamos ver agora o último montinho. O montinho do lápis azul. Gente, olha que linda. Essa pedra de Iemanjá, ela traz tranquilidade. Quando você estiver muito ansioso, muito nervoso, você pega o lápis azul e coloca num copo com água, acende uma vela branca ou azul para Iemanjá, depois tira e bebe a água para você ver. A ansiedade vai toda embora. Desculpa, gente. Ai, o cheirinho do incenso vem no meu nariz. Perdão. E certas coisas, né, espirro não pode ficar segurando. Então, né, quem escolheu a terceira, o lápis azul, eu vou estar aqui tirando as três cartinhas. Carta do homem, né, que representa a pessoa. Carta do chicote. E carta da torre. Mostra que realmente é um relacionamento, né, pode ter uma terceira pessoa no meio. E esse relacionamento tá muito difícil, tá? Eu vejo aqui, a resposta é não, tá? É não, ele não vai se decidir. Só vai se decidir se você fizer algum trabalho, tá? Se você optar por fazer algum trabalho, alguma magia, alguma simpatia. Mas essa pessoa aqui, ela não tem interesse nenhum em assumir você. Ela quer continuar, essa pessoa quer continuar nesse triângulo pra ele tá tranquilo. Né, pra pessoa, tô falando da pessoa, falando ele, porque a imagem pode ser uma mulher. Pra pessoa tá tranquilo, tem as dificuldades, você tá sentindo dificuldade, sentindo tristeza, não tá gostando da situação, quer uma solução, mas essa pessoa não vai se decidir não, tá? Só se você colocar a espiritualidade no meio, tá? Se você colocar a espiritualidade, trabalhar com a espiritualidade, né? Fizer uma simpatia, fizer um trabalho mais forte, aí sim eu vejo isso se transformando. Mas, gente, posso falar uma coisa? Fazer simpatia para um homem que não tá querendo te assumir de jeito nenhum, ou para uma mulher, né, que tá se sentindo confortável na situação, não acho bacana não, mas aí vai de cada um. Se você acha que vale a pena, então faça aí, chame a espiritualidade, faça um trabalho, faça uma simpatia, aí sim esse homem ou esta mulher estará optando por você. Mas saiba que é por magia. Não porque ele tá querendo, não. Porque pra ele tá muito confortável isso, né? Ficar com... a mulher ficar com dois homens, ou o homem ficar com duas mulheres, pra ele, né? Pra pessoa tá muito de boa. Não quer mudar, não. Se vocês gostaram, já sabe, né, gente? Deixa aquele joinha e, lembrando, ó, adquirem os produtos aqui. A gente tá sem rótulo, porque eu mandei fazer o rótulo, tá? Mas é banho e descarrego ambiente. Então serve também pra você fazer seu banho, né, de prosperidade. Tem de prosperidade. Tem aqui, esse aqui também, esse aqui é de alecrim. De alecrim com alfazema, pra poder fazer descarrego e energético.
Tem um de descarrego aqui também, muito bom, ó. De anil com patchouli. Então, assim, são produtos muito bons para vocês usarem no banho e em casa, né? Quando a energia estiver pesada. Então, quem tiver interesse já sabe, é só entrar em contato comigo no WhatsApp, né? E também o queridinho das meninas aí, ó. Perfume, ele é feito com material importado, tá? Para atrair o seu amor ou atrair outras, ou o sexo oposto. Também tem na versão masculina, tá, gente? Menino, é, pra homoafetivo, viu? Tem pra todos os gostos. Quem tiver interesse, só entrar em contato com o WhatsApp que tá aqui em cima. Só lembrando pra vocês, dando um recadinho aqui, que mês que vem eu vou estar fazendo um ritual do amor, de abertura pro amor, tá? Quem tá aí precisando de aberturas de caminho pro amor, querendo trazer alguém de volta, eu vou estar fazendo um ritual, tá? Pra vocês, num valor bem acessível. Eu vou avisar antes, serão poucas as vagas, tá? Poucas mesmo, mas eu vou estar fazendo um vídeo explicando. Mas mês que vem a gente vai estar fazendo uma grande festa aí pra Dona Sete Saias e pedindo a ela pra poder vir abençoar, né? E abrir portas pro nosso coração, pro nosso amor. Ok? Então já sabe, quem gostou, deixa aquele joinha, se inscreva no canal, faça um comentário, compartilhe com os amigos. Muito axé na sua vida.